sobrou pro Patto, bateu! Gol! Olha o Brian como chega, faz a finta, chega a marcação pra tirar com o Thiago. Puxa, contra-ataque pra equipe do Taubaté, bola é boa! Tocou no meio pro Patto. Vai descendo o Thiago Patto. Levantamento na esquerda pro Garcês. Bom lançamento. Jogada é boa, Patto, é só fazer, bateu no cantinho!